Fala, meus pilotos, começando mais um vídeo no canal. Hoje é sábado, o terceiro dia de corrida. Na verdade, é o primeiro dia valendo aqui, os outros dois dias foram de classificatórias e treino. E cheguei e já vou mexer na embreagem. Vocês viram aí no vídeo passado que a gente está fazendo um acerto dia a dia, passada a passada nessa embreagem. Não tá fácil, a gente está com o objetivo de largar de 1.3 segundos, 60 pés. A gente está largando de 1.6, quase 1.5. A gente está cada largada melhorando. Não é fácil, mas a gente vai conseguir, a gente tem mais dois dias aqui para ajustar essa embreagem. Então se prepara que, se Deus quiser, a gente vai fazer recorde aqui da pista esse fim de semana. Então, bora comigo pro vídeo. Piloto, seguinte, hoje a gente vai começar já revisando a embreagem. Essa embreagem é uma coisa de outro mundo, meu. Para quem acha que é só comprar a embreagem, que a parte difícil é comprar porque o negócio é caro, não. A parte difícil é ajustar. Eu desenvolvi aqui um kitzinho que eu uso, todas as coisas que eu uso para mexer nessa embreagem. Tem que estar tudo muito limpo e, infelizmente, tem que ser sempre embreagem zero. Já a terceira caixa de embreagem que eu gasto ali não é barato, mas quem quer andar rápido tem que pagar o preço, né, gringa? A galera usa um conjunto desse aqui de embreagem praticamente por dia. A gente gastou, eu tô no meu segundo conjunto de embreagem ali, tô no terceiro dia. Tô tentando economizar o máximo possível. Depois que acertou, gasta bem menos embreagem, mas até acertar, o preço é esse aqui. Então eu vou desmontar a embreagem, vou mostrar pra vocês o procedimento aqui pra fazer a desmontagem, porque fácil não é, mas eu tenho que fazer. Pessoal, aqui é o seguinte, como abre e fecha a embreagem toda hora, essa capa da embreagem aqui, essa tampa da embreagem, ela tem que ser especial. Tá vendo que sai a tampa original e entra essa aqui, por quê? Com essa tampa aqui, ó, simplesmente tirando quatro parafusos, a gente já tem acesso ao conjunto da embreagem, que é onde a gente tem que fazer as manutenções. Ferramenta da loja do mecânico? Para quem me pergunta onde eu compro as ferramentas, tudo que eu uso aqui dentro do trailer, absolutamente tudo vem da loja do mecânico, onde nós temos nosso cupom de desconto, que é MG04. A loja do mecânico já tem o melhor preço do Brasil em ferramentas. Te entrega, sim, extremamente rápido. Com o nosso cupom de desconto fica mais barato ainda para você comprar. Puxou aqui, ó. Sacou a tampa. Aqui está o conjunto de embreagem. E aqui tem várias coisas, várias configurações que a gente pode fazer. Não é simples, realmente não é simples. Mas até acertar, a gente vai gastar um pouquinho de embreagem mesmo, é normal. E eu vou desmontar aqui para vocês verem como que é feita essa desmontagem e essa conferência da embreagem. Pessoal, estou desmontando a embreagem aqui. Eu tinha desmontado umas duas passadas antes. Eu estou vendo que deu uma bela de uma moída na embreagem, meu. Até depois eu vou mostrar para vocês um disco de embreagem novo, esse aqui, mas ele escureceu totalmente, uma característica do disco que aqueceu muito. O separador também, ele escureceu bastante, azulou nas pontas, uma característica de que ele deslizou bastante. Mas uma coisa que eu tô vendo aqui é que eles comeram assim, digamos assim, de uma maneira saudável, sabe? Não arrancou pedaço, não derreteu, não destruiu a embreagem assim. Ela poderia andar numa moto normal e andar muito tempo ainda, mas pra arrancada, pra corrida, já não serve mais. Porém, ainda dá pra andar com ela na rua. Então uma embreagem dessa aqui ainda posso vender pra uma pessoa andar na rua. Ah, Murilo, vai jogar fora a embreagem? Não, não vou. Eu deixo lá em Marília, no Fante, lá na Suzuki, uma concessionária, e vira e mexe aparece uma moto, uma Hayabusa, precisando trocar a embreagem. É uma embreagem que tem três passadas só, então
Na rua anda muito ainda, mas para andar aqui, onde tem medida máxima e mínima para funcionar perfeito, não serve mais. Infelizmente essa aqui eu vou trocar inteira. Eu vou medir ela para ter certeza, mas só pela coloração dela aqui eu vi que o desgaste foi bem grande mesmo. Pessoal, seguinte, acabei de desmontar o conjunto de embreagem aqui. E esse conjunto aqui, esse sanduíche, é o que vai fazer a embreagem funcionar de maneira certa. O tamanho desse sanduíche aqui é uma medida definitiva para saber se vai funcionar. Não vou falar a medida aqui agora que eu estou usando, porque eu já gastei umas 50 embreagens para fazer. Mas se não tiver dentro da medida que eu preciso, eu vou ter que substituir o conjunto. Já está abaixo. E neste sábado, hoje, teremos duas baterias classificatórias. Pessoal, só para vocês terem ideia, ó. Disco tem que ser disco de embreagem original Suzuki. Olha o aspecto de um disco usado e de um disco novo. Agora, só para vocês terem a noção, vou medir o disco usado. Ele deu 2.95, teve alguns que deu 2.94. E o zero tem que ter isso aqui, ó, 2.99. Ou isso aqui, ó, 3 milímetros exato. Ah, Murilo, mas é a diferença muito pequena. Mas uma diferença muito pequena dessa. E todos os discos, que são 9 discos, acabam se tornando uma diferença grande. E a gente tem que ficar compensando na mola. Então, como eu estou aprendendo a mexer nessa embreagem, eu não vou ficar manipulando essas variáveis aí. Eu vou eliminar essa variável, vou colocar os discos novos e vou começar a passar de novo, continuar no acerto que a gente já estava. Porque eu posso usar esses discos aqui ainda, tirar um disco e colocar mais um separador. Sim, eu posso fazer. Mas aí eu vou começar mexendo uma coisa que eu não tenho referência ainda. Mais pra frente eu vou usar isso aqui, não vou jogar fora. Mas hoje eu vou optar por colocar um conjunto zero e guardar esse aqui. Pessoal, seguinte, desmontei a embreagem completa aqui, a gente mediu tudo. E eu não quero ficar manipulando a variável do tamanho do sanduíche ali, que vai definir uma folga específica que eu tenho que ter. O que eu tive que fazer? Eu tive que gastar mais um conjunto inteiro de embreagem aí. Depois que eu achar a regulagem certa, a embreagem ela vai durar um bom tempo, mas enquanto a gente não acha a regulagem exata, a gente vai ter que perder um pouquinho de tempo aqui. Mas tá tudo certo, regulamos a embreagem, zeramos tudo, agora é montar e ir para a primeira passada para ver o que vai virar. Um detalhe aqui que a gente está fazendo também, a gente fez a troca do óleo lubrificante do motor. A cada dia que a gente faz um treino ou uma corrida, principalmente com a embreagem deslizante, a gente contamina muito o óleo lubrificante com a foligem da embreagem. Olha a cor que sai o disco de embreagem, então todo o material que estava aqui, ele acabou contaminando o óleo. Esse óleo contaminado, ele flui por todo o motor, lubrifica todo o motor e acaba desgastando. Então, trocamos a embreagem completa, trocamos o lubrificante também, estamos prontos para a próxima passada aqui. Quem quiser saber qual lubrificante que nós usamos, ó, nós usamos o Motul 700, um dos melhores lubrificantes que existem no mundo para esse tipo de aplicação aqui. Onde é que você encontra esse lubrificante aqui com o melhor preço do Brasil? Pode procurar em qualquer lugar, Mercado Livre, você não vai encontrar mais barato que no site da Top Oil. www.topoil.com.br. Usa o meu cupom de desconto lá, que é Murilo-Top, você tem mais 10% de desconto. Taca a grana, quer pagar no Pix, tem mais 5% de desconto. O óleo desse aqui na faixa de 100 e poucos reais o litro. Então já vai ter frete grátis, porque compra na Top Oil a partir de R$179, frete grátis para todo o Brasil. Então, quer economizar no óleo, comprar um óleo bom com o melhor preço, entra lá no site da Top Oil. Agora que vem o X, né? Finalmente, pessoal, a manutenção aqui demorou mais ou menos uma hora para fazer. E agora vamos fechar ela, abastecer a moto e estamos prontos para ir para a pista. O ouvido dói dentro do ouvido. Treme.
Treme lá dentro. Senta que vem pedrada aí. Pesada. Gente, a terceira bateria classificatória do Sérgio Ganga, o sapinho, dono da categoria. Em busca dos números, o sapinho 488. Belisca o recorde da categoria, que é dele mesmo, Sérgio Ganga, o sapinho. Cinco, porra! Que largada boa! Largou muito bem, não distracionou nada! Que felicidade, mano! 5-5, porra! Melhor tempo da minha vida! Obrigado, galera! É só a primeira do dia. Tem mais hoje, amanhã tem mais. Se Deus quiser, nós vamos baixar mais ainda nosso tempo. Pessoal, finalmente estamos conseguindo melhorar, fizemos a melhor passada da nossa vida aí com essa moto, viramos 5,5, 60 pés de 1,509, bem baixinho, quase 1,4 de 60 pés, estou bem feliz, a embreagem está funcionando, então está tudo dando certo, a minha vontade, meu desejo é esse fim de semana aqui a gente virar pelo menos 5,3. A gente está a 3 milésimos do recorde da pista, 3 milésimos você pega 1 segundo, divide em 1000, a gente está em 3 unidades só do recorde aqui da pista. Então, se Deus quiser, vai dar tudo certo. A gente está partindo de quase 1,4, eu quero largar de 1,3. Cada largada que a gente está dando, a gente vem melhorando. Queria agradecer a todo mundo aí que está me ajudando, o Ronaldo da Fiotec está vindo aí, está me dando uma mão. Até a galera aqui, ó, o Gil e o Elvis. Estão aqui me ajudando, isso aqui é das antigas. O Gil me conhece aí faz anos, desde a época que eu andava de Panigale em 2012, 2013. Você conhece o Murilo na época que ele era louco? Bastante. É essa época, né? Você acha que eu melhorei um pouco, Gil? Melhorou um monte. O Gil, ó, eu acho que o Gil, desses pneus aqui de pista, o Gil já me deu uns 100 pneus desse aqui, ó. Falando nisso, eu vou passar lá na oficina dele, editor. Deixa aqui o Instagram da oficina do Gil e do Elvis, vou passar lá. Vou conhecer a oficina, que a oficina é nova, é zero bala, né? Eu já vou passar a mão nos 10 pneus que ele tem lá, que eu sei que ele tem pneu lá. Tem. Eu sei que tem pneu sobrando, eu vou lá dar uma abastecida. Então, pessoal, tá tudo certo, a moto tá toda coerente, pressão de turbo funcionando, tudo certo. Já já a gente vai pra nossa segunda passada e talvez a última do dia. Hoje é eliminatória, já tá valendo, então são duas oportunidades só, no máximo três. Então, se não chover, eu acredito que vai dar três passadas. Se o tempo começar a fechar, são só duas. Então, chega de conversa, bora pra próxima passada, cruza os dedos aí, vamos tentar entrar no 5-4. Pessoal, vamos lá, segunda e última passada do dia. Mexemos um pouquinho no Ronaldão da Fiotec, mexeu um pouquinho no mapa pra mim. Colocou um pouco mais de força lá em cima, que faltou. Deu um acertinho nos controles aqui na largada. Tá tudo funcionando maravilhosamente bem. Estamos num dia, numa tarde realmente iluminada. Se tudo der certo, vamos conseguir baixar um pouquinho mais o tempo. Estamos bem pertinho do recorde. Conto com a torcida de vocês aí. Não tá ao vivo, mas conto com a torcida de vocês. Ronaldão aí na área. Ele que está fazendo todos os ajustes aqui no mapa da Fuel-Tec, me ajudando nos acertos da embreagem. Estou com um parceiro lá nos Estados Unidos, lá na Califórnia, o Danilo, diretamente ligado com a gente aqui, me ajudando também na tunagem da embreagem. Estamos numa força-tarefa aqui para, no fim, chegar no resultado legal.
4, caralho! Aê, porra! caralho! Caralho, a moto saiu do trilho e fui lá pro lado e eu tirei a mão, velho. Ah, que coisa boa! Obrigado, meu Deus! E aí, ó? Pra você, nessa data querida, fica saber um pouquinho dessa preparação para a galera que está na arquibancada. Vamos ver se ele está concentrado ao ponto de conseguir falar com a gente ou não. Vai falar? Tá. Se deve falar, então tá tranquilo, tá de boa. Ô, meu amigo Murilão, que momento, hein? Uma batalha, velho, trabalhando intensamente, várias puxadas e agora, de repente, vai o tempo lá embaixo e grava o nome da história do Speed. São anos e anos trabalhando para pôr todo o trabalho aqui na pista em 5 segundos, né? É bem difícil desenvolver a moto. A gente está há 2 anos já trabalhando nessa moto em busca de graça, tempo aqui. Queria agradecer a todo mundo que me ajuda, que é muita gente, desde a Fiotec aqui, o Paraná, o Alexandre, o Ronaldo, tem um amigo lá dos Estados Unidos nesse momento me ajudando a parar a moto. Só agradecer primeiramente a Deus e a todo mundo que faz isso aqui acontecer, porque eu só monto na moto e acelero. Tem muita gente por trás de mim, por trás desse resultado aqui que está fazendo acontecer. Muito bem, eu acho que a galera está achando 5-4, 5-4 ainda um pouco alto. Pode baixar mais um pouquinho nessa próxima puxada? A intenção aqui, ele colocou o mapa aqui como um mapa suicida. Pelos cálculos dele, aqui vamos entrar no 5-3. Pelos cálculos do mapa suicida, 5-3, é isso? 5-3 eu acho que é número. Se a galera gostar aí, eu vou fazer o meu máximo para conseguir. Então, seguinte, quem tá de carona? Solta o grito, bota a mão pra cima e solta o grito aí! Uhul! Galera, por favor, os caras só querem saber de ProMod, mas ProMod tem 4 rodas, viu? É mais fácil de andar. A moda aqui inclina, patina, é o saci de andar. Exatamente, a gente está acompanhando isso ao longo do outro final de semana. Boa sorte! Manda um 5-3 para nós aí, então, fechou? Para a galera que soltou o grito lá. Bora, boa sorte! Está pronto aí, não? Então, bora, vamos nessa! Responsabilidade, mas ele tem muita vontade de, quem sabe, mandar o 5-3. Reginho, essa é contigo, vai. Capricha de ver mais um grito de recorde aí. Vem na boca agora, Regi. É um mapa suicida, é um efeito. 9,6 a 217 km por hora para o Murilo. Sensacional. Cinco, três, porra!
fora da cola, louco, meu Deus! Meu Deus do céu! Obrigado! É dívida! 5,300! Ele não é normal! Ei, Diego! Agora eu entendi o porquê! A 217 km por hora! Promessa é dívida! 5,396, Diego! Agora eu entendi o porquê do mapa suicida! O senhor não faz isso de novo com o nosso coração fechado! Literalmente, o mapa funcionou! Ai, Deus, obrigado! Obrigado, meu pai! Obrigado, meu pai! Não, vamos chegar lá, porque o moleque é zica, cumpriu, ele prometeu, cumpriu, trouxe o mapa suicida. Tira o capacete aí, por favor. Parabéns, o senhor não faz mais isso, viu, velho? Não tenta uma tragédia de coração. Que puxada, pode parar a batida, pode errar um compasso, mas veio 5-3, irmão. Da outra vez eu achei que tava perto, agora eu senti o cheiro do muro na minha mão aqui. É um mapa suicida, meu. O cifrador tava aqui assim, ó, no limite. Parabéns, são irmãos! Aplausos! Tá, tu vai prometer um 5-2, eu acho que não precisa ainda, tá? Eu preciso me recuperar dessa. Como é que é o projeto daqui pra frente? Amanhã nós vamos agora. Seguinte, amanhã nós temos mais duas passadas. Mapa suicida, eu acho que o Ronaldo vai mudar o mapa suicida para mapa suicida 2. Vamos ver o que vai virar. 5-2, mapa suicida 2. Não, vamos mudar esse nome, fechado? Parabéns, irmão, parabéns. Grande show aí para finalizar o dia com todo o nosso carinho e respeito. Dá pra um, irmão, pode virar até o segundo, só dá uma mirada mais no meio, tá? Isso, mais no meio. Por gentileza. Recordista de pau de fogo. Olha, eu não vou nem falar nada. Ó, eu tô sabendo que você é o responsável por tudo isso que tá acontecendo aqui. Capaz, isso só... Pode só vir em uma... todas as corridas, viu? Tá bom, pode Porque, deixar. Porque ele mexer, cada vez que mexe, abaixa um... Não, a gente... Eu acredito que essa embreagem que o Murilo colocou foi um fator muito importante. Foi um investimento, né? É, foi um investimento bem, bem bacana que, mesmo. Mas que deu resultado, pelo Com jeito. Com certeza. Mas é legal que a gente foi fazendo as coisas e o Murilo e a moto foram respondendo, né? Então desde ontem vai melhorando, de pouquinho em pouquinho, então... Sim. Bah, bem legal mas mesmo. Mas o que você tá ajustando aí? Agora, na verdade, é o seguinte, ó. Se olhar na tela do computador aqui, ó. Ó, isso aqui é o TPS, ó, esse que tá em laranja. Deixa eu até, vou limpar aqui, fica mais fácil da gente ver. Explica aí pra galera. Ó, em verde o RPM e aqui o TPS, que é a posição da borboleta, é a mão do Murilo. Então ele tira um pouquinho a mão no início, porque ele ainda não tá confiando 100%, a gente ainda vai melhorar um pouco. Tá. Só que aí aqui foi aquela festa no muro lá, né? Ai, caramba. Daí, ó, tira a mão, coloca a mão.
E aí só aqui no final, uns 4 segundos e 8 ali, foi onde ele conseguiu colocar a mão de novo. Nossa, e mesmo ele tirando a mão tudo isso duas vezes, ainda assim ele fez 5-3? 5-3, exatamente. Meu Deus! E se a gente for olhar a pressão aqui, ó, ele largou com 0,3, foi a 0,8 de pressão durante a primeira marcha. Subiu um pouquinho para 0,9 aqui. Não tem nem 1 quilo. Não, foi vir 1,2 kg só no final. Nossa, então tem muita oportunidade ainda? Tem, tem bastante ainda, com certeza. Qual que é a expectativa, então, para amanhã, assim? Olha, se ela, a gente vai ter que ver o que está acontecendo para ela continuar indo no muro desse jeito, né? Mas se a gente conseguir fazer alguma coisa para ela não ir mais pro muro, que vai ser alguma, algo mecânico aqui mesmo, pode ser que a gente tenha um 5,3 baixo. Nossa 5, 2, senhora, eu tô achando. Não, depois que eu vi isso aqui, agora realmente eu tô achando que é, faz todo sentido vir. Mas é isso, valeu. Valeu, galera da Veltec, por sempre estar aqui acompanhando a gente. E tamo junto. É isso aí. É, meus pilotos, finalmente, depois de tanto trabalho, tanto esforço, começou a vir os resultados aí. Vocês viram no último vídeo aí da última passada que nós viramos aí 5-3, pulamos de 1-4 bem baixinho, quase 1-3, que é o nosso sonho de tempo para virar aqui no 60 Pés. Viramos recorde da pista, em seguida viramos outro recorde da pista, então. Recorde meu, do recorde. Recorde do recorde e a coisa mais louca do mundo, né? Viramos recorde com a moto quente, demos uma passada em cima com a moto pegando fogo, embreagem quente e conseguimos baixar um pouco mais. O Ronaldo foi lá e deu mais. Tunaldo, o famoso Tunaldo. Foi lá e deu só uma mexidinha. Queria agradecer novamente ao Ronaldo aí por toda a ajuda que ele tem me dado aí, pela ajuda que a Veltec disponibiliza aqui, que é o Track Support, que é o suporte de pista para pilotos que usam equipamentos da Veltec. Eu estou muito feliz com o resultado. Eu acho que tem mais ainda para a gente baixar amanhã. É, na verdade, hoje já é domingo, né? Porque eu tava tão louco ontem ali, comemorando e tal, e feliz que eu esqueci de finalizar o vídeo, vou finalizar agora. Então eu queria agradecer. Você tava na emoção também do que aconteceu. Senhora, foi muito louco, foi muito louco. Então eu queria agradecer a todo mundo aí que acredita no nosso projeto, nos apoiadores, nos patrocinadores, todo mundo que acredita no que a gente pode fazer, no que tá fazendo, no que ainda pode fazer. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Já pula pro próximo, já deve ter o próximo vídeo aqui do domingo, que é hoje que são as finais. A gente fez mais alguns ajustes na moto. O Tunaldo já meteu o louco ali nos ajustes ali. E hoje, domingo, a gente tem tudo para baixar ainda mais esse tempo. E eu quero que você deixe seu palpite aqui já nos comentários e me diga qual é o tempo que você acha que a gente vai fazer hoje, no domingo, nas finais do Speed Fest. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, se inscreva aqui no canal. Você se inscreve no canal, seu vagabundo. Você que tá vendo o vídeo aqui, não é inscrito no canal. Você entra aqui, se inscreve. Tá, se inscreve, comenta, deixa like. Até o próximo vídeo. Valeu e fui.